vocês. Vamos ter os Dinner Night, só com as cores, só com os materiais na cor do símbolo do grupo. E durante o vídeo eu também vou ficar fazendo uma interação com vocês. Eu vou interagir fazendo várias perguntas sobre o grupo e só quem é o Nighter mesmo vai saber responder. Então, bora nessa? Como é que vai funcionar? Eu trouxe um novo quadro aqui pra vocês. Esse quadro vai ser o seguinte: eu vou trazer um tema, vai ser um quadro temático. O tema de hoje foi na United, mas pode ter vários, tipo Stranger Things, Harry Potter, o que vocês quiserem. E eu preciso que vocês me ajudem dando um nome pra esse quadro. O nome mais criativo. O nome mais criativo a gente vai escolher e vai dar esse nome ao quadro. Então me ajudem aí, lembrando que o quadro é temático. Então eu já separei aqui, eu vou explicar pra vocês como é que eu vou organizar esses dois. Eu peguei alguns materiais meus e separei na ordem da cor da bandeira. Entenderam, gente? O Nerd tem uma bandeira principal, vai aparecer aí, ó. E eu peguei alguns materiais meus e eu tentei organizar nessa mesma ordem de cor. E é assim que eu vou organizar esses dois. Então agora eu vou mostrar os materiais que eu tenho aqui pra vocês. Gente, eu não sou a maior fã de United. Eu sei que tem muitas pessoas que acompanham muito mais que eu. Eu não tô ligada em todos os clipes, não sei todas as letras, mas eu tenho uma pessoa favorita, minha integrante favorita é a Sabina. Eu acho ela muito, muito, muito linda. Eu fico toda boba quando vocês falam que pareço com ela, por mais que não tenha nada a ver. E o meu clipe favorito é Nananá, justamente por a Sabina ser a protagonista, ser a voz principal do clipe. É estrela, né? Não estrela. A principal do clipe Nananá, então é o meu clipe favorito. Vai aparecer um trechinho aí desse clipe aí pra vocês. Tô brincando. Materiais, eu vou mostrar pra vocês os materiais que eu tenho aqui em cima da mesa. E é isso, só vamos. Eu sei que eu tô enrolando, mas antes de mostrar os materiais, eu quero saber qual é o integrante favorito de vocês. Só vale até três pessoas, hein, gente? Esse é o estojo, ele é todo preto e eu amei isso, porque eu gosto de estojo não simples, como é que fala? Ah, eu acho que ficou harmônico, né? Porque aqui tem a bandeira do United, tem a logo escrito na United e o estojo é todo preto, por dentro ele é todo preto. Aqui tem tipo assim, uma alcinha pra carregar o estojo, achei bem legal. O fecheclair, que é de pompomzinho, e eu vou abrir, achei ele muito, muito bem feito. A parte da frente tem material mais... O amigo. O material do estojo é todo de couro, exceto a parte da frente, que é o material mais molinho. Então a parte de dentro eu vou começar por aqui. Tem a parte dos elásticos, aqui são 14 elásticos, aqui são 11, se eu não me engano. E não acaba por aí, tem mais uma aba de elástico, mais 14, mais 12. Atrás, que tem meio que essa redinha, é um compartimento. E aqui é o que eu chamo de parte baú, que é a maior parte do estojo, que não tem nem compartimento, nem uma divisória, nem nada do tipo. Então eu achei o estojo muito legal e meio que uma máscara de acompanhamento, que nessa época de quarentena achei muito, muito legal. Tá certo? Tá de você pra baixo? Não, tá certinho. Eu achei essa máscara bem gracinha, a qualidade dela é muito boa. Ela veio, na verdade, como brinde, tá? É, veio como brinde, a gente não pagou pela máscara, é um brindezinho. E o cubo estojo custou 140? 139, né? 140. Então agora bora pros materiais, que vão ser os materiais que eu vou organizar. Então, como eu falei pra vocês, eu tentei pegar na ordem da bandeira. A primeira caneta que eu vou mostrar pra vocês é a Cis Trigel, que é uma caneta da Cis em gel, como o nome já fala. A ponta dela é mais grossinha, se não me engano 1.0 mm. Essas canetas aqui, essas 11 canetas, elas são desse kit aqui de 60 cores, da Cis Trigel. Tem muita, muita, muita cor. Vem com 60, né? 60 unidades. Então foi um ótimo investimento, eu gostei muito. E eu achei até a qualidade do produto bom, eu gostei muito. Então a caneta, eu não tenho muita experiência com essa caneta, não vou falar pra vocês que é minha caneta favorita em gel, porque não é. Mas é uma caneta boa. Então o próximo produto é as Brush Pens da Staedtler. E essas aqui vocês já conhecem bem, já conhecem de trás pra frente, de frente pra trás, já conhecem bem essa da Brush. Então não vou dar muito detalhe, vocês já conhecem. Aqui são as marcas da Estabilo, que também não tem muito o que falar. São as marcas que vocês já conhecem, só aqui nas cores da bandeira. Então aqui tem a Estabilo, .88 é ótimo. Aqui tem a B68, que é uma caneta mais grossinha da Estabilo. Tá faltando uma cor, porque eu não tenho todas as cores de acordo com a bandeira, mas serve, gente. Aqui lápis de cor, que eu e minha mãe, a gente pegou uns lápis de cor em tons pastel, pra ver se dava pra formar as cores. E ficou até bem legal, eu gostei de todos os lápis em tons pastel. E aqui é a Unibol Signo, que você já conhece também muito bem essa caneta, que é uma caneta em gel. Aqui tem borracha da Estabilo, que é uma mega novidade também no mercado. Gente, eu amo a borracha da Estabilo, então eu imagino que ela deve ser tão boa quanto a que eu já
compartilho. E tem umas coisas de decoração aqui que é pra deixar o cenário mais coloridinho. Então agora sim, bora pro estojo. Como a bandeira são... tem 11... Então a bandeira tem 11 cores, se eu não me engano. E nesse elástico aqui tem 14, então vai ficar sobrando elástico, mas tudo bem. Vou começar pelo quê? Pela Cistrigel, vou colocar ela aqui. Como já tá na ordem... Ah, eu tô com frio. Quer que desliga? Então eu vou começar aqui, eu vou tirar isso aqui, ó, da minha frente. Então eu vou começar pela Cistrigel. Já está na ordem de cor, então isso vai facilitar o meu processo. Então, bora lá. Ó, vou deixar dois elásticos aqui. Mas Mari, por que você deixou dois elásticos ali na frente? Gente, que foi o que eu falei, vão ficar sobrando elástico. Então, pra não ficar estranho, vou deixar dois elásticos aqui e outro ali. Esqueçam aí, gente, deixa aqui nos comentários ideias de nome pra esse quadro. Eu e a produção, a gente não tem ideia. Dá uma sugestão aí pro pessoal, mãe. Sei lá, Mari organiza temático, é... Não, Mari organiza, gente, quero coisa diferente. Eu queria que tivesse Mari no nome. Mas se não der, inventem. O que você não gostou, por exemplo, dessa ordem de cor? Eu acho que a ordem de cor ficou até bem legalzinha, mas o que me incomoda é mais até assim. Porque se você for reparar, começa no azul, aí vai pra azul escuro, lilás, rosa. Aí já vem um problema que vem um rosa mais escuro e fica do lado laranja. Entendeu? Não, não entendeu, tudo bem. Aí depois, beleza, laranja, amarelo. Depois pula pro azul escuro. Não entendo porque eu não tenho verde aqui. Mas tudo bem, gente. Eles provavelmente teve alguém por trás disso tudo que deve ter visto que desse jeito estava mais harmônico, que se fala, né? Então, é isso. Já foi. Vou virar pra mim, só pra ver como é que tá. Então, enquanto eu organizo o próximo lado com as brush pens, mentira, com o lápis de cor pastel, vai aparecer pra vocês um pedacinho de outro clipe do grupo. Então, mais uma parte finalizada, que foi essa parte aqui do lápis de cor, que ficou assim, ficou certinho, né, porque eram 11 elásticos. Pra quem tiver interesse, o lápis de cor tá compacto, é muito bom, por sinal, a qualidade é muito boa. E próxima parte. Vou botar, o que eu boto agora, mãe? Bota a Uniball Signo. Não, eu sabia. Só porque eu falei que era pra botar a Mariana Terrível. Nunca boto o que eu peço. Ó, eu acho que fica muito melhor o jeito... Acho que fica muito mais organizado quando você... Tá difícil, eu ou você. Então acho que fica... Ela quer que eu bote ela no colo, impossível. Mãe, bota ela lá. Vai, cachorrinha, vai. Posso falar? Não, mãe, para, mãe, que desnecessário, mãe. Então, como eu tava falando, achei que fica muito mais organizado quando a caneta tá, sei lá, todas padronizadas, todas com a logo da marca virado pra cima. Ou pra baixo, dependendo do que você quiser. Mas eu deixo pra cima pra ficar padrão. Então, ficou sobrando um elástico porque não tinha uma cor aqui. Mas tudo bem, gente. Dá pra entender que a bandeira é do NU, do NU. Sei lá como vocês falam. A próxima pergunta é fácil. Quais são os dois integrantes que nasceram no mesmo dia, mas não no mesmo ano? E se vocês souberem quem são esses dois integrantes, eu quero que vocês me digam quem é o mais velho deles. Então, bora pra brush pen. Vou pegar agora a da... Não sei, o que que eu faço, mãe? Pega a Uniball Signo. Ué! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ué, tem 11! O que tu fez aí, dona Mariana? Tinha 11. É porque, na verdade, é uma parte com 14 elásticos e as outras 3 com 11. Então, 11 deu direitinho. Melhor porque tem menos elástico, né? Porque a bandeira... You tear up my reputation. Como é que tá isso aí, dona Mariana? Só indo, né, mãe? Só indo. Eu tô imaginando que a Mariana esteja revoltada aqui e não tá podendo fazer a ordem que ela quer, né? Então, até que ela tá de boa. Acho que não. O que deu errado? Vai ficar voltando uma caneta. Ah, lembrei. A gente botou repetida. É até aqui, ó. Meu Deus, faz acertar a cachorra. Então ficou assim essa outra parte, ó, Estabilo e Stedler. Então, enquanto agora eu boto a Uniball Signo aqui, vai aparecer mais um trechinho de outra parte de um clipe do grupo. Organizando desse
decidi propor uma meta pra vocês, um desafio. Se esse vídeo bater 15 mil likes, eu volto aqui e reorganizo o estojo da Nath, só que do meu jeito. Aí vocês vão poder escolher qual foi a melhor organização. Então, bastante like nesse vídeo. E outra coisa, em relação ao sininho das notificações. Muita gente fala assim, Mari, mas eu não recebi o seu vídeo, mas é porque muita gente esquece de ativar o sininho. Então, do lado do botão inscrever-se tem um sininho, aí você ativa esse sininho e todos os vídeos vocês vão receber. Ou não todos, porque o YouTube complica às vezes. Mas quase todos. Então, vou continuar organizando. Faltam só duas canetas e não vai dar, porque é muita cor. Gente, eu vou ter que deixar de fora uma caneta. Ah, não, acho que cabe, vai. Ó, quando bate o olho ficou bem esquisitinho, né? Não. É porque tem muita coisa, vou ter que tirar um pouquinho. É porque tem muita coisa. Eu vou tirar, ó, essa daqui da ponta e essa outra da outra ponta. Porque aí fica certinho, senão fica muita caneta e nem fecha o estojo, gente. Então, não vai, mãe, não vai. É porque essa parte eu acho que não era pra isso. Essa parte era mais assim, pra botar papel, anotações. É. Melhor tirar. Melhor tirar. Deu muito certo. Então não deu certo as canetas ali, porque eu acho que essas canetas aqui deixaram essa parte assim. Então a parte de trás automaticamente ficou assim e as canetas não estão prendendo. Vou deixar essa parte pra depois e agora eu vou organizar a parte baú. A dica que eu sempre dou pra vocês, que eu sempre falo, né, vocês já estão acostumados, que é intercalar o marca-texto. Isso, além de deixar o estojo mais encaixadinho, também economiza espaço. Você intercalar as canetas, não, os marca-texto. Caneta também, gente, mas caneta sim. Caneta não importa muito, dependendo do tipo de caneta. Nem faz efeito. Nossa, muito esquisita, sabe? Como se eu estivesse pegando qualquer cor e organizando. Não sei, não fica bonito visualmente. Não, eu não gostei. Eu gostei, eu pensei que fosse ficar mais feio, eu gostei. Ó, será que deu pra eu deixar aqui de lado? Porque é muito marca-texto, são 11 cores, né? Ó, foi. Nem acredito que coube, certinho. Então, ó, aqui, aí eu ainda tenho, ó, essas borrachas. Gente, é claro que eu não vou ter 11 borrachas, então eu peguei essas aqui, que são 5 que eu tenho da Estabil, como eu falei pra vocês. Então eu vou pegar e organizar. E eu ainda tenho, ó, esse post-it aqui, que tem quase todas as cores do Now United. Isso eu achei muito legal, só não tá na mesma ordem de cor deles, mas dá na mesma. Eu vou botar esse post-it aqui, ó, que vai ficar direitinho, e o resto é mais enfeite. Então, assim, sobraram essas canetas, eu vou ter que dar um jeito de botar, ó, será que cabe? Ai, nem acredito que cabe, gente. Vai caber certinho. Não, eu acho que vou tentar deixar os marca-textos em pezinhos. É muito marca-textos, atrapalha muito. Beleza. Inclusive ficou tão bonitinho. Agora as borrachas. Eu vou começar pelo verde, aqui é verde. Eu botei todas as borrachas porque eu tô tentando fazer com que fique mais igual possível, com todas as cores. Então botei aqui. E agora, bora pro resultado final. Vamos tirar o resultado pra vocês do estojo. Mas antes vai ter uma pergunta pro quiz, na verdade duas perguntas. Qual dos integrantes já participou do The Voice do país, dele ou dela? E qual foi o primeiro integrante a ser escolhido pra entrar no grupo? Quero ver quem sabe essas duas. Agora sim, bora pro estojo em 3, 2, 1. E tcharam! Bom, aqui ficaram ficou a Cistrigel. Eu confesso que eu não gostei muito, porque eu acho que quando a tampa da caneta tem isso daqui, o corpo é menor que a tampa, eu acho que fica meio esquisito, mas enfim. Eu gostei, ficou bem colorido. Aqui ficou o lápis, que foi a minha parte favorita, assim, não por ser lápis de cor, mas acho que é porque as cores ficaram mais bonitinhas. Não sei se é porque todas são pastel, não sei o que aconteceu, essa parte que foi mais bonita pra mim. Terceira parte, que foi a Estabilo. E a quarta, que foi a Staedtler, que eu também gostei muito, ó. Nossa, ficou lindo. Eu gostei muito da Staedtler. Então, o final, aqui eu botei esse... Aqui eu botei post-it. E aqui é o baú, que eu... Gente, eu não achei lá aquelas coisas, né, pra ser bem sincera. Mas tá encaixado. Só que, ficou encaixadinho, porque aqui tem muito marca-texto, as canetas que sobraram e as 1 trilhão de borracha. Mas tudo bem, tirando isso tudo certo, tudo ótimo. Então, aqui estão os cards, gente. E vai ter uma pergunta, vai ter uma opção de vocês marcarem. E eu quero que vocês me digam qual foi a parte do estojo que vocês mais gostaram. Parte 1, parte 2, parte 3 e parte 4. A minha parte favorita foi a parte 4 e a parte 2. Só que aí vai de cada um, quero saber qual foi a parte que vocês mais gostaram. Pra votar, só clicar aqui nos cards que vai ter a perguntinha lá pra vocês clicarem. E é isso. Então foi esse vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, cliquem embaixo. Oh meu Deus, acho que me...
Nossa, acho que tem um desodorante aqui. Então foi esse vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, clique bastante em gostei. Não esqueçam nossa meta de 15 mil likes. E não se esqueçam de deixar aqui embaixo uma sugestão de nome pra esse quadro. Não se esqueçam de me seguir em todas as minhas redes sociais que vão estar aparecendo aqui na tela. E um beijo de felicidade pra todos vocês. Até os próximos vídeos e tchau, tchau. Fui!